Senhoras e senhores passageiros, bem-vindos a bordo. Obrigado por escolher a TAM. Antes de iniciarmos nossa viagem, pedimos sua atenção para algumas informações sobre segurança. Acomode a bagagem de mão no compartimento acima de sua poltrona ou embaixo de seu assento. Respeite o aviso de não fumar. Informamos que os toaletes estão equipados com detectores de fumaça. Ao seu lado, coloque a máscara primeiro em você e depois na criança. Em caso de pouso na água, utilize o colete salva-vidas localizado embaixo do seu assento ou no console central. Airspace frequency